sobe para 131 o número de mortos em incêndios florestais no Chile. O desastre ambiental é o pior desde o terremoto ocorrido no país em 2010 e contabiliza prejuízo bilionário. Saiba mais neste vídeo. As chamas continuam a castigar o Chile, causando destruição e mortes. O número de vítimas causadas pelo incêndio subiu para 131 e mais de 3 mil casas foram destruídas. Os bombeiros seguem no combate ao fogo e tentam controlar 9 incêndios ativos. As autoridades continuam ainda na busca de cerca de 300 desaparecidos. Gabriel Boric, presidente do Chile, anunciou algumas medidas de assistência aos afetados pelo fogo, como a isenção do pagamento das contas de água aos moradores da região até fevereiro. O líder do país encarregou ainda a ministra do Desenvolvimento Social do Chile de criar planos de reconstrução da área afetada. O incêndio que ocorre no Chile, além das perdas humanas, materiais e ambientais, também terá forte impacto econômico, especialmente sobre o turismo, já que Valparaíso, cidade importante para o turismo, é uma das regiões mais atingidas. Os prejuízos podem chegar a custar cerca de R$1 bilhão à economia do país. Nas redes sociais, o presidente Lula postou mensagem em solidariedade ao povo chileno, abre aspas, "Fiquei muito triste com a tragédia causada pelos incêndios no Chile. Nos últimos anos, nossos países se apoiaram mutuamente no enfrentamento desse tipo de desafio. Minha solidariedade ao povo chileno e ao presidente Gabriel Boric. Estaremos mais uma vez prontos para auxiliar nossos companheiros sul-americanos." Fecha aspas. O incêndio se iniciou no Parque Nacional Punuelas e rapidamente se alastrou devido ao tempo seco e ao vento. Nos últimos dias, o país enfrentou ainda uma forte onda de calor, mas as autoridades não descartam a possibilidade de o fogo ter iniciado intencionalmente. Para mais informações, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações.